Paz, igreja, queria primeiramente estar agradecendo a Deus, aos líderes e ao grupo. E a lição que mexeu muito com a gente foi a lição 6, praticando o perdão. Foi uma lição que mostrou pra gente que tinha muita coisa que a gente achou que tinha resolvido, mas que realmente precisava ser praticado, né? Não ser falado de boca. E realmente, através desse curso, a gente conseguiu, né, liberar isso e estamos praticando, né? E queremos agradecer. Deus abençoe. Amém. Temos uma história de amor, um rumo a seguir. Boa noite, pessoal. Então, dentre tantas coisas que a gente aprendeu no curso, a gente gostaria de destacar o conceito de aliança e contrato, que foi falado na aula 1, né? O casamento é uma aliança. Onde a gente conseguiu identificar momentos em que a gente vivia um contrato e não uma aliança, né? Aí fica a pergunta assim que eu queria deixar para vocês. Vocês sabem dizer o que é contrato, o que é aliança? Hoje, tendo o conceito de aliança formado, assim, a gente consegue poder viver uma vida assim, um casamento mais harmonioso, né? Entendendo assim as nossas diferenças e que precisamos um do outro e que o maior elo da nossa aliança é Jesus, né? É Cristo no nosso meio para nos fortalecer. Mas para entender bem mesmo, eu convido você a vir fazer o curso Aliança no ano que vem. Boa noite, pessoal. Bom, a gente queria falar sobre o. Continua. Pai do Senhor, irmãos, estamos aqui já para gravar o nosso compartilhar, né? Nosso vídeo. Agradecemos a Deus pela oportunidade de ter, né, participado deste curso. E a lição que marcou, assim, que nós queremos compartilhar hoje é sobre a aliança do limiar, né? Onde nós podemos aí rever, renovar o nosso papel no casamento, né? Como anfitrião, como hóspede, e veio aí para impactar as nossas vidas, porque agora, não que nós não fazíamos, né? Não tínhamos essa, né, desenvoltura no casamento, mas agora nós fazemos com outro entendimento. Né, com clareza, né, acerca da nossa chamada, né, no matrimônio, no casamento. Amém, irmãos? Então é isso aí, nós ficamos gratos a Deus, foi um prazer, né, o grupo foi top, foi 10, os professores também foi top, foi 10. Amém? Deus abençoe. Paz. A lição em si, ela ajudou a gente a entender, né, sobre os conflitos do casamento, a entender quanto é importante a gente estar se resolvendo, não deixar para depois aprender a se comunicar, né, e que a gente, o mais importante que a gente aprendeu é que o inimigo pode usar isso contra a gente, né, se a gente deixar os sentimentos, né, dominar, até para atacar a vida um do outro, mesmo sem intenção. Então foi bastante edificante, a gente tem sentido bastante diferença, né, praticando, porque a gente também sabe que tem que praticar, pôr em prática e a gente vai ver uma grande mudança. Então o curso todo em si, né, tem nos ajudado bastante a como lidar com as situações, né? E tem sido bênção e vai ser bênção, né, amor? Sim, foi muita bênção, né, o curso. E o que levamos para nós, né, é que não deixar as coisas para resolver depois, né, e sim resolver na hora, né, que às vezes a gente acaba uma coisinha pequena se torna uma coisa maior, né, que a gente pensa que o que falou às vezes magoou e não presta mais atenção, né. E aprendi bastante, né, como tá orando pela minha esposa, tá abençoando ela diariamente, né? E foi muito gratificante o curso. E vai ser muitas bênçãos em nossas vidas. Em nome de Jesus. Amém. Paz, igreja, o que me impactou neste curso foi a nona lição, que fala a respeito restaurando o valor da aliança no casamento, com o entendimento do divórcio e o novo casamento. E não só isso, mas também
a respeito do perdão e o arrependimento que nos aperfeiçoará no amor de Deus. O que mais me impactou foi a primeira lição, que fala da diferença entre a aliança e o contrato. Isso me leva a entender o livro de Oséias, capítulo 4, versículo 6, que fala que o meu povo perece por falta de conhecimento e sabedoria. Porque a partir do momento que eu entendo o que é uma aliança, eu entendo que a minha aliança, em primeiro lugar, tem que ser com Deus, para que então eu possa ter uma verdadeira aliança com meu cônjuge. Amém. Amém. Imagina um final feliz. Olá, meu nome é Aline. Olá, meu nome é Rafael. Vamos dar nosso testemunho sobre o curso Aliança, né? E a aula que mais nos impactou é a aula 4, sobre transparência, sobre falar todas as coisas para o nosso cônjuge, né? Abertamente, sem deixar nada no oculto, né? Aí entra a parte da comunicação também. Eu percebi que estava muito falho nessa parte da comunicação, às vezes com receio de ser bloqueada sobre os meus pensamentos, né? Mas eu vi que eu estava errando. Aí quando a gente deixa de comunicar, aí a gente está vivendo um contrato. E para que a gente possa viver uma aliança, ambos têm que estar de acordo no que a gente vamos estar fazendo. Então, esse curso me transformou assim dessa parte, assim, né? De poder estar me expressando abertamente, né? Em todas as áreas, para que a gente possa estar sempre assim de acordo em tudo que possamos fazer. E foi muito bênção, né? E está sendo bênção ainda. Nós somos casados já há 11 anos e nós nunca assim tivemos assim grandes problemas no nosso casamento, mas o curso foi essencial para a gente viver assim de acordo com a palavra de Deus, porque principalmente nessa parte da comunicação, né, acabava que a gente acabava não falando tudo um para um outro, entrando em acordo. Então o curso foi essencial para que nós pudéssemos ver, né, que o nosso casamento poderia ser melhor. Então foi uma bênção, a gente queria agradecer muito, né, o Flávio e a Andréia, que disponibilizaram o tempo deles, né, para estar ministrando para a gente. A todos os casais também que fizeram, foi muito importante cada depoimento, né, que a gente via. A gente podia assim, olhar e falar, nossa, né, muitas vezes a gente falava, ah, acho que não tenho nada, mas a gente ouvia algum relato e aquilo ajudava muito, né. Então é muito importante fazer o curso, porque por mais que, né, como a gente achava que estava tudo bem, mas a gente viu que tinha muita coisa para melhorar, né? Então a gente indica muito para todos os casais, né? Sejam assim, pouco tempo de casamento ou de muitos anos de casamento, que a gente sempre tem algo para aprender e principalmente com base, né, na palavra de Deus. Deus abençoe. Deus abençoe. Boa noite para cada casal, paz do Senhor. A gente não pôde estar aí com vocês na formatura. A gente veio gravar o vídeo, né? Falando da lição que a gente mais mexeu com a gente, né? Mais identificou. Aí eu vou deixar o Elton tá falando, tá? Paz do Senhor, boa noite a todos. Que Deus abençoe a cada um. Com o nome do Deus, a gente quer falar aqui um pouquinho, rapidinho, sobre o que Deus tem feito na nossa vida através da transparência. Essa parte do curso foi uma parte que mexeu bastante com a gente, foi uma parte muito importante, e que nós sejamos assim, sempre pessoas, né, transparentes, não só com a gente mesmo, mas com o nosso cônjuge e principalmente com Deus. Amém? Deus abençoe a cada um em nome de Jesus. Tchau. Olá pessoal, queremos agradecer aqui de todo o coração por termos participado duas vezes aí do curso Aliança, né? E eu estou representando também a minha esposa, né? Tanto eu como ela fomos tocados na mesma lição, a lição número 5, onde Deus falou conosco a respeito de algumas pessoas que haviam nos chateado e que nós havíamos deixado no coração um certo sentimento, né? E no caso nessa lição 5 fala que nós não podemos deixar ninguém se assentar no trono a qual Deus deveria estar assentado. Então
No caso, a gente ainda precisava liberar esse perdão para que essa pessoa saísse do trono. E graças a Deus ela saiu, e Deus é o único que está no trono agora dos nossos corações, das nossas vidas. Deus abençoe a todos e até mais. A paz para os príncipes e para as princesas de Deus. Então, sobre o curso, foi muito forte, foi tremendo. Foi a única, a minha última saída para o meu relacionamento, porque eu estava em dúvida, eu já não sabia mais o que eu fazia, eu estava prestes a tomar atitudes que não teria mais volta. E quando o Christian me falou do casal, eu falei que eu tinha interesse, aí o Kleber veio e fez o convite. E, cara, veio no momento certo, foi muito bom, porque quase 20 anos de casado, eu e a minha esposa Rambinho, né? Rambinho, porque ela sempre tinha várias armas pra me atacar, e a gente conseguiu enxergar e identificar as armas e identificar os motivos. Muitos anos junto, muitos baús, muitos armários, algumas mágoas, e às vezes a gente poderia estar até bem, sorrindo, feliz, mas lá no fundo, lá no meu fundo, assim, no meu íntimo, tinha alguma coisa que sempre me travava, me deixava triste e me deixava em dúvida. E esse curso veio e abriu minha mente, me fez entender, enxergar os meus erros, fez eu também soltar para fora aquilo que eu sentia, enxergar os motivos daquilo que me entristecia, e ali a gente conseguir conversar sem discutir e entender. Foi muito forte. Olha, só agradeço ao Kleber, a Tati, e o Thiago e a família, a esposa, pelo trabalho que foi concluído pelo Ministério, por ter preparado pessoas, ter conseguido trazer essa visão. Foi muito bom, foi tremendo na minha vida, foi uma das melhores coisas que eu fiz no meu relacionamento, foi ter feito esse curso. Só agradeço, espero que novas pessoas tenham essa experiência. Como eu digo, tem faculdade para tudo, mas para casar, para ser marido, para ser família, para ser pai, não existe. E é sempre bom a gente estar procurando as ferramentas para saber onde está errando e poder acertar. É isso aí, um abraço, Deus abençoe, muito obrigado e até o próximo curso, para estar reforçando, para não estar esquecendo e, né, para manter em dia o relacionamento. É nóis, um abraço, Deus abençoe. Boa tarde, turma. Sobre o curso Aliança, o tema que mais me tocou foi o perdão e a prática do perdão. Porque falar a palavra perdão é fácil, mas a prática só vem com a ajuda do Espírito Santo de Deus. E isso estava interferindo muito no meu casamento, né? E através do curso eu aprendi muito. E quando realmente aprendi o que é praticar o perdão, tudo mudou no meu casamento. Hoje eu posso dizer que eu vivo uma aliança. Eu agradeço a todos que oraram e nos ajudaram. Paz, casais, tudo bem? Paz, tudo bem? Bom, a gente gostaria de agradecer por a gente ter oportunidade de ter conhecido vocês, de ter andado esse tempo 10 semanas juntos, por todos terem perseverado. A gente fica bastante feliz aí nessa data aqui hoje, a formatura. Passou rápido, foi um tempo muito gostoso e com certeza eu creio que Deus edificou a vida assim, de muitos casais, como edificou a nossa. A gente quer agradecer vocês por vocês terem confiado esse tempo que a gente passou junto. Dizer que foi uma honra pra gente, uma alegria muito grande poder conhecer mais vocês, vocês também conhecerem mais a gente. E parabenizar cada casal por esse passo de fé, né? A gente sabe que não é fácil, todo final de semana tá tirando um tempo, mas a gente sabe que é um investimento, né? Não só na vida do casal, mas na vida da família também. Amém. E compartilhando também a gente, né? Quando a gente fez, foi inclusive aquela foto que a Natália postou. Que a gente era magrinhos. A gente era magrinho. A primeira vez que a gente passou na aliança, e creio que pra gente
foi que o casamento é uma aliança, foi a lição que mais impactou a gente, que foi levar o entendimento de que independente do que acontecesse, a gente não iria mais se separar. Isso trouxe segurança dentro do casamento, independente do que aconteça, continuar aí servindo um ao outro, cada um cumprindo o seu papel, né, dentro dessa aliança que já não é um contrato. E também a gente gostaria de fazer umas perguntas. Vocês fizeram bolinha com bolinha essa semana? Fizeram a última lição? Uau, ainda dá tempo, hein? Tem orado todos os dias juntos? Vocês estão vivendo uma aliança ou um contrato? Deus abençoe a todos. Beijo no coração de todo mundo. Tchau, tchau. A gente tá voltando aqui que a gente tem mais um recadinho pra vocês. A gente gostaria de falar para vocês que, precisando, contem sempre com a gente. Amém? Que Deus abençoe a vida de vocês. Deus abençoe a todos. Estamos aqui. Tá gravando? Paz, casais, tudo bem? Você tem que combinar comigo. Vamos conseguir. Temos uma história de amor, um rumo a seguir. Posso imaginar. Com você.